continuação, rapaziada, do videozão. Eu já comecei logo em seguida, terminei o outro, comecei esse. Segurando. Lesão monstro, viu? Tá ligeiro na linha de pipa, né? Que o comboio hoje é de tarde. Domingueira, rapaziada, empina muito pipa. Espero que vocês estejam gostando do vídeo, rapaziada. Curtindo o rolezão monstro. Acompanha meus parceiros, meus parceirinhos. Já segue no Insta, rapaziada. Obrigado por todo mundo estar me seguindo lá. Batemos 1000 seguidores no Insta, 1000 seguidores no TikTok, nos dois. Batemos 200 e pouco inscritos aqui no YouTube. Uma a 300 pessoas. A meta é 1K, hein? A meta é 1000 seguidores, 1000 inscritos. Diazão tá da hora hoje, hein, rapaziada. Solzinho da hora, tá? Olha o comboio vindo. Grava as motocas, é isso? Isso aqui não é viver, não sei o que é não, mano. Olha o Vitinho aí, ó. Só as melodias monstras. Olha o grado menor. Mano, desenrola, hein? Ó. Quero gravar um story aqui também.
rapaziada. XR do Vitor é monstro, hein? O bagulho tá da hora, hein? Olha, raspadão, tudo. Esse cara não tá filmando. Entrada assim tem que tomar cuidado, muita moto. O trânsito tá intenso. Vai segurando nós. Os caras filmam, mano, nós na rua. Os caras gostam, né, mano? Agora quem não gosta, fica bravo, hein? É louco. Olha o comboio subindo. Sem falar muito, rapaziada, que o bagulho é chave, mano. Você é louco. Acompanha nós, família, acompanha nós. Conteúdo pesado. E é family friend, tá? Pra toda a família. A quebrada que eu passei muito. Nem falo por quê.
segurando nós, família. Qualquer chave de verdade. Essa Twister aqui é bonita demais, mano. Isso é louco. É chave demais, mano. Acompanhando, meus parceiros. Abastecer as naves. Olha a loucura que tá isso aqui, rapaziada, no posto. Isso aqui é da hora demais, mano. Isso é top, rapaziada. De marcha, meus parceiros. A nossa é a única dourada aqui no rolê, hein? Só marcha na boneca, meus parceiros. Só as máquinas monstras.
na avenida, na quebrada. Hoje marcha, meus parceirinhos. Dá uma segurada nos cortes que a moto já tá quentona, mano. Tô sentindo ela quente aqui no meu pé aqui. Nós, família. É isso que vocês gostam? Então toma. Toma, moleque. É, meus parceiros, finalizar o vídeo por aqui, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. A maioria do bonde já se dispersou, tá ligado? Muita gente meteu marcha já. Tem uns bagulho pra fazer, né? Eu também vou meter marcha, rapaziada. Só deu pra ficar um pouco só, porque eu tenho uns compromissos também mais tarde. Mas já tá bom, já ficamos quase o rolê todo, ó. Tem pouca moto já. Fechou, meus parceiros? Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve e tamo junto. Até o próximo vídeo, hein, mano. É nóis. Só salvinho.